Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o Ale. Seja bem-vindo. Vamos ganhar mais os materiais, tudo bem, tranquilo, só um de cada, 5, legalzinho, beleza, o que mais? Ah tá, isso aqui já tinha saído, né, é só isso mesmo, a gente já imaginava que seria flopado essa semana, pelo fato de vai rolar uma collab no JP, né, Então é isso, nosso primeiro vídeo de patch notes e numa semana flopadinha. Bom, valeu galera, se inscreve aí no canal, deixa o like pra ajudar e tamo junto, até o próximo vídeo.